Luiz Felipe vai com ela. E lança. Lá do outro lado para o Valber. Tá passando com tudo. Olha só o chute do Valber na trave. Gol! Um chute de longe. Como pegou bem nessa bola o Valber. Lá da meia direita, ele pegou bem na bola. Arriscou e guardou. Americana 1, Vila Nova 0. Dominou e se mandou. E fez um belíssimo lançamento aqui na esquerda para o Valber. Rômulo fecha lá pelo meio, o Gil pede também. O Valber cruza para o Rômulo, ele furou! O passe do Valber foi um bolão para o camisa 9 da Ponte Preta. Foi consciente, em condição muito legal. E no ritmo da torcida, o Avaí vem para cima do Emelec. Falta do Valber, colocou na área o toque. Marcinho Guerreiro, Valber, passa bem, na habilidade, bonito drible, boa abertura aqui na esquerda. Acredita que o Fluminense e o Corinthians vão vacilar. Valber, na habilidade, prende, toca o lance pro Eltinho, de primeira. Tentativa de Leandro Bonfim, bola bem tocada. Valber driblou dentro da grande área, bateu pro gol! Gol! Bonito, Edu Dracena, bateu no canto. Conseguiu fazer um gol de virada. Eu achava que o jogo estava resolvido, não está não. O Avaí está de volta. Sai jogando rápido com o Luiz Felipe, tenta na frente ali para o Valber. Tenta a passagem, conseguiu. A jogada do americano é boa. Aí o Valber, derivou para o meio, puxou ali para os campos. Para mim foi pênalti. E está marcado. Ô, Lofredo, foi claro. Pênalti claríssimo, né? Boa descida do americano pela direita. Tocou errado, Robinho. No meio, Valber. Bateu pro gol! Renan defendeu! Tem o Valber correndo pela direita. Clodoaldo já passa em velocidade aqui pela esquerda. Valber, pé esquerdo de longe! Belo lance do Valber. Uma força incrível lá contra o gol do Pitol. Waiting for you, baby. I am yours forever.
Olha o Valber, hein? Pra apostar a corrida, vai-se embora. O Valber na grande área, puxou, mandou pro gol. Zé Carlos pra defender. Arrancada do Valber. Valber. Puxou, olha a chance, Renan! Ligou pela bola o Renatinho, só na bola, segundo ato. Vem embora a ponte. Valber recebe aqui, vai puxar pra canhota, bateu pro gol, que perigo! Que pancada do Valber ali, assustando o goleiro Luiz. Léo Costa domina, não deixa sair ali o Wendel. Ali o Valber é esperto, habilidoso, já tomou um tranco ali, uma chegada no Rocha. Bandinho ajeitou, olha o chute, Valber pra fora, a bola do Valber. Mas muito bonito, ele já dá o drible sem tocar na bola, no corpo ele já dá o drible. Bate, rebate, a bola vai voltando, tentativa de drible, mais um pra pintar, um golaço, bateu pro gol. Bate na bola aqui na frente, vem buscando o jogo aí o Léo Costa. Tocou pro Marcos Vinícius, vai bem no carrinho ali, toca na bola o Valber. See clearly. If anybody asks you who I am, just stand up tall, look them in the face.
and say, I'm that star up in the sky, I'm that mountain peak up high. Hey, I made it, I'm the world's greatest. And I'm that little bit of hope, when my back's against the ropes, I can feel it, I'm the world's greatest. I am a giant, I am an eagle, oh, I am a lion down in the jungle. I am a marching band, I am the people, oh, I am a heaven hand, I am a hero. If anybody asks you who I am.